o dia de São Pedro e São Paulo. Os dois são considerados os principais líderes do surgimento da Igreja Cristã. E muitos fiéis foram à missa ontem para celebrar a data. Mas é claro, respeitando todos os protocolos de saúde. A Ozeny passou os últimos 3 meses em casa, mas a fé dela não estava enfraquecida. Membro do Apostolado da Oração, uma organização dentro da Igreja Católica, Ozeny botou os joelhos no chão e orou. Orando pela epidemia, pelos médicos, né? Os que estão de frente, né? Nesse combate. E pela igreja também, né? Pelo nosso pároco, que precisa muito, né? Nesse tempo tão difícil, né? Precisa muito das orações nossas para que tenha força, para que tenha coragem para enfrentar tudo isso. A oração surtiu efeito. Os templos abriram as portas. Agora, sentada no banco da igreja de São Pedro e São Paulo, aqui no Brisamar, ela só tem a agradecer aos patronos da Igreja Católica. Com a graça de Deus, estamos vencendo essa batalha aos poucos, mas vamos conseguir vencer. Assim como a Ozeny, cerca de 30 fiéis foram à igreja no domingo de manhã. A missa de São Pedro e São Paulo é uma tradição católica, que une a visão oriental e a visão ocidental da fé romana. Pedro e Paulo, cada um de uma forma, chamados pelo mesmo Deus e Senhor, ajudaram a construir ou a dar continuidade à construção da Igreja de Deus a partir do Evangelho, a partir do seguimento a Jesus Cristo. A missa celebrou os dois santos católicos, especialmente São Pedro, cujo dia é um dos mais especiais para os nordestinos, que comemoram o Pai da Igreja em 29 de junho. E celebram na festa junina. Uma tradição que envolve muito amor, como o da Bárbara pelo Evangelho. Eu faço parte da comunidade Filhos do Amor, que o carisma é ser amor além dos muros. E é isso que Deus representa para mim. Após 3 meses, as igrejas voltaram a abrir as portas e os fiéis voltaram a sentar nos bancos. Um pouco distantes uns dos outros, é verdade, mas mesmo assim, ainda sentindo o mesmo sentimento de família. Porque a distância física não afasta os corações de quem acredita em Deus. O planeta está doente, nós é que sentimos na carne as suas dores. Ela nos ensina também nesse momento que é necessário que o ser humano, para se tornar mais humano, seja muito mais tolerante, respeitando o outro na forma como ele é, mas sobretudo construindo juntos o mesmo sonho que a humanidade sadia, né, baseada, fundamentada no diálogo e sobretudo na atitude de generosidade. Muito importante ver essa retomada mesmo que aos poucos, né, das celebrações religiosas. Que bacana.